O conhecimento...
Foi? Gente, isso é só técnica para gerar comentário. Vocês têm que saber disso. Tem um retorninho à televisão, eu acho, ó. Tirou? Vocês estão me ouvindo agora, todo mundo? Fala aí. Ó, uma coisa eu vou explicar para vocês. Hoje é um verdadeiro curso que vocês vão receber, tá? Todo mundo baixa o volume aí. Quem está aqui no auditório, nosso auditório tem algumas pessoas aqui, baixa o volume do celular, por favor. Hoje você vai receber um verdadeiro curso. Hoje vai ser um treinamento completo chamado de Pandora. Pandora é um curso de neuromarketing e persuasão. Quem está a fim de aprender hoje pra caramba, pega muito papel, pega muita caneta, que você vai ter uma experiência inenarrável, memorável e inesquecível. Eu vou te ensinar os oito melhores truques de persuasão. Como convencer as pessoas a fazer o que você quer. Como sequestrar a mente das pessoas. Como ganhar a atenção delas e persuadi-las. Gilberto, o que é persuasão? Vamos trocar de câmera para saber como é que tá? Como é que é? Essa câmera aqui está aberta, aquela ali está fechada? No flip? Vamos trocar então. Deixa eu ver como é que eu estou nessa câmera aqui. Abriu já? Eles estão me vendo aqui já? Posso te contar uma coisa? O que é persuadir? Tem gente que acha que é manipular as pessoas. Persuadir, já anota aí de cara, é ganhar a adesão das pessoas. É quando você consegue ganhar a adesão de uma ideia, a adesão de uma sugestão, a adesão de um produto, a adesão de um serviço. Vai lá, persuasão é ganhar a adesão. Não tem nada a ver com manipulação. Vamos voltar para essa câmera aqui agora. Então, hoje vocês vão ter uma verdadeira aula de que é uma persuasão muito bem feita, tá bom? Vai lá, vou pedir para todo mundo que está assistindo, já aperta o botãozinho da positividade. Aperta a positividade para a gente espalhar essa aula para mais e mais pessoas. Gilberto, você está fazendo uma live? Você sabe que eu nunca faço live. Aqui não é natação, vai. Aqui é mergulho. Aqui é aula de verdade. Então, prepara papel, prepara caneta que a aula vai começar. Só que para isso eu preciso da sua permissão. Você vai antes pegar naquele botãozinho de compartilhar e você vai mandar para amigos ou familiares ou sócios ou colaboradores da sua empresa que querem aprender a melhorar seu poder de comunicação e influência, aumentar sua persuasão e venderem mais. Gilberto, no final das contas, o que que a gente quer? Vai, a gente quer honrar nossa família, a gente quer ter mais liberdade financeira, liberdade temporal, liberdade geográfica e é isso que você vai aprender aqui hoje. Então já compartilha essa live e aperta o botãozinho de curtir e fala assim, ó. Tamo junto, professor. Fala assim, tamo junto, professor, que eu já começo a aula junto com vocês. Vai lá, já bebe um pouquinho sua água, porque hoje o negócio vai ferver. Gilberto, a aula vai ficar gravada? Nananina, não. Pode preparar aí que essa aula não vai ficar gravada. Anota tudo que você puder. A Vanusa falou, Gilberto, comprei seu curso, não estou conseguindo acessar. Vanusa, pode pedir lá no suporte, pessoal no WhatsApp que vai te ajudar, tá bom? Às vezes você colocou o e-mail errado, isso acontece aí. Pessoal lá no suporte te ajuda, vai lá no WhatsApp, tá? Se o pessoal conseguir colocar um WhatsApp na tela aí para Vanusa, tá bom? Depois, ó, dá uma olhada na Vanusa para mim, tá, amorzinho? Olha aí que meu amor está aqui do meu lado. Tamo junto, professor. Então o pessoal já me deu a permissão, vou começar. Gente. Pandora, neuromarketing e persuasão. A primeira coisa que eu vou ensinar para vocês é isso aqui, ó. A técnica dos espiões russos para persuadir qualquer pessoa. Gilberto, como assim a técnica dos espiões russos? Você vai me ensinar uma técnica de espião? Pois é. Vai lá, isso aqui eu aprendi em um filme chamado de Operação Red Sparrow. Esse filme é muito bom, para quem não assistiu, eu recomendo. O enredo é excelente, é um filme que prende atenção e é um filme que ensina muito sobre persuasão. O que que os espiões faziam lá naquela época da Guerra Fria? Gilberto, e o que que a gente vai aprender nessa técnica de espiões russos? Escuta só uma coisa. Lá no filme, ela fala o seguinte, ó, eu vou ler junto com vocês. Todo ser humano é um quebra-cabeças de carências. Anota essa frase no seu caderno. Todo ser humano é um quebra-cabeça de carências. Interaja com a pessoa de forma despretensiosa, intua o que falta. Ao se tornar a peça que falta, a pessoa lhe dará qualquer coisa. O que que isso quer dizer? Vai lá, quando você quer convencer uma pessoa, você vai interagir primeiro com essa pessoa, fazendo algumas perguntas. Daí você vai descobrir o que é que falta para aquela pessoa.
Quando você se torna a peça que falta para ela, bum, você ganhou essa pessoa. E o que que falta para ela? Às vezes é um produto, às vezes é um serviço, às vezes é uma ideia, às vezes é uma ajuda. Mas a primeira coisa para você convencer alguém é descobrir um buraco. Lembra, o ser humano é um quebra-cabeças de carências. Descubra qual a principal carência e entregue aquilo que ela está precisando. Isso é bem óbvio, não é? Mas é uma técnica que os espiões utilizavam, tá bom? Olha só, uma outra coisa que eu vou te mostrar hoje. Como triplicar as vendas usando medo e perigo sem parecer um psicopata. Como assim? Quando a gente fala de persuasão, tem gente que vai longe demais. Você tem que ter cuidado, porque às vezes você parece um psicopata, tá? Você fica com tanta fome de querer vender, que você parece um psicopata. Então eu vou te mostrar agora um comercial, vai passar um vídeo agora, muito, mas muito incrível, que vai te mostrar como tacar sal e pimenta na ferida para persuadir a pessoa a fazer aquilo que você quer. Então vamos lá, ó, vou passar um vídeo. No 3, 1, 2, 3... Por quê? Por que que tá acontecendo isso tudo? Oi. Quem é você? Eu cruzo seu caminho todos os dias. Eu sou a chance de crescer que você jogou fora. Aquela viagem que você nunca fez. Sou o emprego que você perdeu. Aliás, eu sou tudo que você perdeu por não falar inglês. Esteja pronto para as oportunidades. WhatsApp, inglês para adultos. Que show esse vídeo. Vai lá, Gilberto, o que que utilizou nesse vídeo aí? Qual foi a técnica? A técnica foi essa aqui, ó. Já anota no seu caderno. O nome disso é paz. Gilberto, como assim paz? Eu só senti tutuf, tutuf. Senti medo o tempo inteiro nesse vídeo. Vocês escutaram o batimento do coração? Fala sim ou não aqui. Escutaram o batimento do coração? Cara, que vídeo que é esse? Olha só. O que que é paz? Anota no seu caderno. Problema, agitação e solução. Coloca todo mundo aqui nos comentários, vai. Problema, agitação e solução. Primeiro ele veio com problema. Lembra, Fernanda Lima, não é? Eu acho que chama, amor, aquela atriz. Fernanda Lima, ela veio com problema. Ela agitou o problema, mostrando tudo que o cara perdeu por não saber falar inglês. Aí no final vem a solução, o WhatsApp, inglês para adultos. Isso aí chama-se paz, essa técnica de convencimento. Gilberto, mostra pra gente outro vídeo. Mas antes, ó, deixa eu só voltar aqui. Todo mundo anota aqui nos comentários pra gente saber, vai. O pessoal falou que o som diminuiu. Ó, paz, coloca aqui problema, agitação e solução. Problema, agitação e solução. Tá bom? Problema, agitação e solução. Show, vamos lá. Esse próximo vídeo, dá uma olhada nele, que ele tem a mesma estrutura. Só para você daqui para frente, se você mexe com vendas de produtos, vendas de serviços, você pode criar vídeos dessa forma. Então vou passar um vídeo a partir de agora. Ó, 3, 2, 1, olha esse outro exemplo. Está sem som. Quer que eu volto? Posso voltar?
Gente, ó, estão comigo? Às vezes a gente passa uns vídeos sem som, sabe pra quê? Só pra vocês falarem assim, tá sem som, tá sem som, tá sem som, porque isso gera mais engajamento. A crise econômica mundial provocada pela pandemia derrubou algumas das maiores e mais conhecidas empresas do mundo. Muitas já entraram com pedido de falência. Podem vir tranquilamente nesse curso, porque é método. Pegar, aprender o método e aplicar o método. Eu sou prova disso. Eu fiz o último curso dele e eu consegui bater 6 dígitos em 20 minutos no meu último lançamento. A gente faturou 150 mil reais, 150K. Do primeiro plano Europa para cá, eu fiz um faturamento de quase 10 milhões. Vou continuar consumindo todo esse conteúdo que o Gilberto tem para ensinar. O Gilberto, eu considero ele como um gênio. Não tem como você falar, não, isso aqui não funciona. O Brasil muda por conta do trabalho do Gilberto. Show, viram isso? Vamos lá, ó. Isso aí é um vídeo que a gente criou aqui para o Plano Europa. Então a gente mostrou toda a crise que o pessoal estava passando, o desemprego, empresas falindo. Só que nessa mesma época, pessoas que são alunos nossos conseguiram resultados extraordinários. Através de quê? Através de uma metodologia que a gente ensina para eles, chamada de Plano Europa. Então isso é o PAS. É problema, agitação e solução. Todo mundo pegou isso? Deu para assistir o vídeo? Tranquilo? Tudo certo? Então vai lá. Tira do mute. O meu está com mute. Tá tudo certo? Então tá bom. Vamos lá. Lembra então do PAS, tá? Vai lá, ó. Vamos pro próximo aqui. Ainda nessa mesma vertente, para você conseguir convencer ou persuadir uma pessoa, principalmente para produtos de high ticket. Gilberto, como é que eu vendo um produto de R$2.000, R$3.000? Como é que eu vendo um apartamento? Como é que eu vendo um carro? Existe uma estratégia chamada de spin selling. E essa estratégia todos vocês precisam aprender. O que é a estratégia spin selling? Escreve só para mim nos comentários para saber se vocês estão comigo. Coloca assim, spin, S-P-I-N, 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 spin selling. Gilberto, o que é spin selling? Basicamente, é uma técnica de convencimento e persuasão baseado em perguntas. Vamos lá, você vai chegar numa pessoa e é claro que você já fez uma pesquisa anterior desse público-alvo. Você já sabe que aquela pessoa tem uma certa necessidade, está passando por algum problema na empresa. Daí você vai abordar essa pessoa da seguinte forma. Se tiver como alguém vir aqui, será que alguém pode vir aqui? Ah, eu vou fazer com o Giba. Pode ser? Eu vou chegar no Giba e vou falar assim. E aí, Giba, tudo bem? Como é que está lá na sua empresa? Só crescendo? Ele fala assim... É, tá tudo bem. Falei, tá crescendo do jeito que você quer? Ele fala assim, não tá crescendo do jeito que eu quero. Aí eu falo assim, mas por quê? O que tá faltando para vocês crescerem mais? Aí ele fala assim, Gilberto, nessa época agora de pandemia, a gente não conseguiu digitalizar direito. A gente não conseguiu criar uma loja virtual, não conseguiu criar um e-commerce. Falei, cara, como assim? Vocês não passaram por uma transformação digital? Vocês não têm uma loja virtual para vender as roupas de vocês? Eles falam, não, a gente não conseguiu fazer isso. Falei, cara, você tem noção que você é uma loja de roupa e que os shoppings todos estão fechados por conta da pandemia e você não está vendendo nada? Você tem noção que sua empresa pode falir? Você tem que rapidamente criar canais de conexão e relacionamento com o seu público. Pelo WhatsApp, pelo Instagram, dá jeito de levar motoboy entregando peça de roupa na casa da galera, mas você precisa de digitalização. Marketing digital não é mais uma tendência, é uma pendência. Se você não fizer isso, a empresa vai à falência. Mas Gilberto, eu não sei como eu faço. Eu falei, o que está faltando para você fazer? Aí ele vai falar assim, está faltando alguém que me ajude. Eu falo, que bom. Você sabia que eu sou dono de uma agência de marketing digital? Eu posso te ajudar nisso. Tá afim? Ele fala, claro que eu tô. Pega na minha mão e fecha o contrato. Eu acabei de aplicar aqui com vocês spin selling. Olha só, presta muita atenção nisso. Primeiro, a gente faz perguntas de situação. O que é pergunta de situação? E aí, como é que está na sua empresa? Está tudo dando certo?
Aí, às vezes, o empreendedor, ele fica com vergonha de falar. Fala assim, não, tá tudo dando certo. Fala assim, tá dando certo mesmo? Crescendo 100% ao ano? Aí ele fala, não, Gilberto, a gente não tá crescendo tanto assim. Aí você faz uma pergunta de problema. Ah, mas qual é o problema? Daí ele solta que ele não conseguiu passar por uma transformação digital na empresa dele. Daí você tem que ir lá e tacar sal e pimenta na ferida. Pessoal que tá no Instagram, ó, queria dar um abração para vocês. Corre lá pro YouTube, porque lá a experiência tá melhor, tá bom? Pessoal que tá no Instagram, corre pro YouTube, pode fechar o Instagram aí agora, tá bom? Um abraço para vocês, corre no YouTube Gilberto Augusto. Daí você vai tacar sal e pimenta na ferida, que são as perguntas de implicação. Você fala assim, ei, você sabe que a empresa hoje que não domina as habilidades de marketing digital, ela tende a sumir do mercado? Você tem noção que o que você vende é roupa e que as lojas todas estão fechadas e que você não tem relacionamento nenhum virtual com seus clientes? Você tem noção que você está fora da internetosfera e que o seu futuro é talvez fechar as portas do seu negócio? Isso são perguntas de implicação. Aí depois o cara fala assim, nossa, é realmente, Gilberto, você está certo. Aí você faz perguntas de necessidade, que é assim, e o que falta para você digitalizar sua empresa? Por que você não implementou marketing digital até hoje? Aí ele vai responder, faltou alguém para me ajudar, uma agência, uma pessoa como você. Aí eu falo, pois é, sou eu aqui, uma agência de marketing digital. Vou te ajudar a criar um e-commerce, a criar uma loja virtual, a ter relacionamento com seus clientes, a fazer inbound marketing, outbound marketing, inside sales, field sales. Vou te ajudar tudo. Pega aqui na minha mão, vamos fechar o contrato e fecha o contrato. Então, isso aqui é uma forma de negociação. Não é tanto persuasão, é mais negociação. Você tem que saber negociar do jeito certo. Vai lá, repete comigo. Vai, perguntas de situação. E aí, tá tudo bem na empresa? Depois, perguntas de problema. Fala qual que é o problema que o cara tá passando. Perguntas de implicação. Faz perguntas. Você sabia que se você não resolver isso, vai piorar o negócio para você? Depois, perguntas de necessidade. O que tá faltando, então, para você resolver isso? Pegaram? Pegaram um spin, sim ou não? Fala assim, tô com você, professor. Tô com você. Se você estiver comigo, escreve tô com você para saber se está tudo certo. E aperta esse botãozinho de positividade. A gente tem 635 pessoas assistindo e 286 likes. Aperta o botãozinho de like em sinal de gratidão a todo esse time que está aqui entregando essa mega aula para vocês. Lembra que não é uma live, é uma aulive. Aqui não é natação, aqui é mergulho. Você vai aprender de verdade. Gilberto, daí a gente chega na seguinte questão. Só meu passadorzinho agora que deu um probleminha. Valeu, obrigado, Igor. Vamos lá, ó, pode ficar, Igor. Talvez ele não... A bateria tá ruim. Gente, tira um print desse slide. Jornada do consumidor. Cara, isso aqui é a coisa mais importante que existe para quem quer vender. Escuta só, tudo que eu te contei aqui até aqui sobre estratégia dos espiões, spin selling, tudo aquilo se resume nessa jornada. Vai lá, a pessoa está aqui no estágio tranquilo. Daí ela sabe que ela precisa ir num casamento. Daí ela precisa ir num casamento e ela lembra que ela não tem um sapato. Meu Deus do céu, não tem um sapato. Ou seja, ela passa para um estágio que vai incomodado. O que é um estágio incomodado? Ela vê diante de um problema. Nesse estágio incomodado, ela vai começar a pesquisar onde que eu vou comprar sapato. Ela começa na internet, vendo algumas lojas, ela vai no shopping, entra em algumas lojas. Depois que ela vai pesquisar, ela entra num estágio chamado de estágio comparador. O que é o estágio comparador? Ela foi na loja A, B e C e viu sapatos que ela gostou. Agora, para ela sair do estágio comparador para um estágio comprador, isso vai muito do vendedor, isso vai muito da abordagem. Como é que você aborda o cliente quando ele entra na loja? Isso aqui a gente faz na internet também. Vai lá, a gente pode falar assim, ó. Eu, por exemplo, sou carequinha, tenho mais de 30 anos. Eu coloco um anúncio lá para rodar no Instagram falando assim, ó. Você sabia que homens acima de 30 anos de idade têm maior pretensão a ter câncer de próstata? Eu estava andando tranquilo no meu Instagram. De repente aparece um anúncio desse. Se aparece um anúncio desse, na hora eu entro no estágio o quê? Vai? Incomodado. E vou começar a pesquisar sobre como não ter câncer de próstata.
Depois que eu pesquiso, eu vejo que existem várias formas. Atividade física, alimentação saudável, tratamento. Gilberto, de estágio comparador para estágio comprador, vence quem mais quebra objeções. Vence quem mais sabe convencer e persuadir. Mas lembra, a pessoa vai comprar. A venda não acaba quando o cliente compra. Anota isso, vai. A venda não acaba quando o cliente compra. Depois do estágio comprador, existe o estágio avaliador. Se você entregar um sapato ruim para a pessoa, ela vai ser um detractor. Ela vai falar mal da sua empresa. Vai lá, se é um sapato normal, ela vai ser neutra. Mas se você entregar um produto com uma experiência incrível para ela, ela vai ser um promoter. Ela vai falar para todo mundo da sua empresa. Então, isso aqui que você está vendo, nada mais é que a jornada do consumidor. E o que eu quero que você entenda é, se a pessoa fica num estágio tranquilo o tempo inteiro, ela nunca vai comprar nada. Você tem que colocar diante dela alguma necessidade. Ela tem que se sentir incomodada com algum problema para buscar uma solução, que no caso é o seu produto. Pegaram isso? Pegaram? Coloca assim para mim, vai, jornada do consumidor. Jornada do consumidor. Escreve isso aqui nos comentários para saber se você está comigo ainda. Jornada do consumidor. Professor, vamos lá. Vai ter que passar. Passa aí para mim, por favor. Essa aqui é pesada, tá? Ainda bem que a gente não tem tanta gente assim assistindo, porque o que eu vou te ensinar agora é poder e manipulação das massas. Gente, como é que faz para ganhar eleições? Vai lá. A gente está numa época agora que não é muito bom ficar falando de eleição, tá? Se eu perguntar agora, vocês vão votar no Lula ou no Bolsonaro? Aí vai começar aquela pancadaria toda nos comentários, não quero fazer isso. Mas como ganhar uma eleição? Ganhar uma eleição também é um ato de persuasão, de convencimento. E eu preciso te explicar uma coisa. Para quem aqui já leu O Príncipe de Maquiavel, sabe o que é poder. Poder, gente, é a capacidade de influenciar pessoas. Se você é um influenciador digital, significa que você tem poder sobre as pessoas. Vai lá, ter poder é colocar um link e um monte de gente clicar. Quer dizer que você tem poder, influência sobre as pessoas. Como que você faz para convencer mais as pessoas a votarem em você ou comprarem a ideia do seu partido? Vou te explicar isso aqui. Existem 5 tipos de poder. E baseado nesses tipos de poder, fui eu que passei agora, deu certo. Não sei por qual motivo, mas valeu. Existem 5 tipos de poder. Poder por recompensa, punição, carisma, know-how e legítimo. Gilberto, o que é o poder por recompensa? Poder por recompensa é aquele quando você dá muita coisa, sabe? Minha casa, minha vida, Bolsa Família, fome zero. Quando você dá, quando você dá muita coisa, você torna as pessoas dependentes de você. Se você torna as pessoas dependentes de você, você acaba criando poder sobre elas. Você tem influência sobre elas. Isso é poder por recompensa. É quando você dá. Político faz muito isso. Vou abrir mais vaga para concurso público. Vou aumentar o salário mínimo. Vou dar Bolsa Família. Vou dar Bolsa não sei o quê. O político sabe que o mais importante para ele é se manter no poder. E dando, a gente consegue influenciar. Gilberto, não obstante disso, como é que é o marketing? Se você entrar no meu Instagram, todo santo dia tem um conteúdo novo para você. Inbound marketing, chama isso. Inbound marketing, escreve aqui nos comentários. Inbound marketing significa o quê? Entregar conteúdo de valor até para as pessoas. Em um determinado momento, você faz uma oferta. De tanto valor que você gerou para ela e tanta transformação que você gerou, chega uma hora que ela vai te dar valor de volta, só que ela vai te dar um valor monetário, no formato de dinheiro. Outro tipo de poder que existe é o poder por punição, é o da polícia. Sabe a polícia? Ela pode te punir, por isso que ela te influencia, ela tem poder por você. Vai lá, ó, poder por punição é quando o menino só está tirando nota baixa em matemática e a mãe fala assim, ó, eu vou tomar seu celular e eu só te devolvo quando você tirar um 10 em matemática. Isso é poder por punição. Vai lá, poder por recompensa você dá, poder por punição você tira.
Nos dois casos, você vai influenciar as pessoas, se você tiver esse ou esse poder. Agora, isso aqui é o que político ama. Poder carismático. Pode olhar que todo político, gente, em época de eleição, tá abrindo sorrisão o tempo inteiro. É o tempo inteiro carismático, é do povo, beija todo mundo suado, tá lá no meio do povo. Aí depois que ganha a eleição, você nem vê o cara. Fica rabugento o tempo inteiro. Fica tratando mal os outros o tempo inteiro, alfinetando o tempo inteiro. Mas antes, na eleição, é só carisma. Então, poder carismático ou referente. Se você utilizar esse tipo de poder, você vai influenciar as pessoas. Outro tipo de poder, know-how, são seus títulos, seus resultados, aquilo que você já conquistou na sua vida. Quando você fala dos seus resultados, ou quando você chega num consultório médico, está cheio de quadrinhos dos títulos dele, quer dizer que ele está mostrando poder por know-how, ele te influencia mais, ele te convence mais por aquele monte de quadrinho de títulos que ele tem. E por último, é o poder legítimo. Poder legítimo, esse sim é o do policial. Vai lá, você tem lá o catolicismo, você tem o papa, você tem o padre, você tem bispo. Igual no militarismo, você tem general, marechal, você tem o cabo, tem o praça. Isso é o poder legítimo ou poder hierárquico. É aquele poder que existe dentro da empresa. Dentro da empresa tem o diretor, tem o gerente, tem o vendedor. Isso é o poder o que vai? Hierárquico ou legítimo. Para você que mexe com internet, eu vou te dar uma dica. Use sempre o poder por recompensa e o poder carismático. Dê muita coisa para as pessoas. Isso aqui é uma lei natural, gente. Está na Bíblia, chama lei da semeadura. Você tem que plantar, plantar, plantar para depois colher. E poder carismático. Ninguém gosta de gente vitimista e negativa. Você vai seguir a pessoa, o tempo todo ela está reclamando da vida. O tempo inteiro ela está se vitimizando. Não, seja uma pessoa carismática. Isso está lá no livro de Como Fazer Amigos e Influenciar Pessoas. Vai lá na unidade 3, capítulo 2. Sorria. Seja uma pessoa carismática. O sorriso abre, ele encanta. Então, só de você chegar num lugar, você já consegue rapport, conexão com o público, se você sorrir. Show. Vamos lá, continuando. Outra forma de convencimento. Olha que eu estou te mostrando estratégias e técnicas não tão ortodoxas e tradicionais, igual você vê por aí. Isso aqui é neuromarketing, chama-se neurônio espelho. Como assim neurônio espelho? Se eu pego uma cadeira, pega por favor, ô Igor, aquela cadeira ali para mim, ó. Vou pegar essa cadeira aqui. Ô Igor, e você vai vir aqui rapidinho, tá? Vem aqui rapidinho. O Igor vai vir aqui, ele vai me ajudar agora num exemplo. Senta aqui. Isso. Eu sou um barbeiro, tá? Barbeiro. Sou um barbeiro, ok? Legal, sou barbeiro e eu vou agora fazer a barba do Guilherme, do Igor. Baixa aqui um pouquinho, vou pegar minha navalha e vou passar aqui no pescoço dele, ó. Tô passando a navalha no pescoço dele, sabe a navalha do barbeiro? Legal, tô passando. Agora, abre o olho bem grandão, vai. Eu vou pegar essa navalha e vou agora, vai, passar. Que foi? Tá doendo? Não, um pouco retórico japonês, abre o olho grandão. Vai, ó, vou passar a navalha no olho dele, ó. Só do fato de eu falar que vou passar a navalha no olho dele, você já sentiu alguma coisa ruim ou não já? Afliçãozinha. Então pega agora sua mão e abre assim, vai. E vou pegar uma folha Chamex, tá? Pega uma folha Chamex, vou pegar entre os dedos deles e vou começar a fazer assim com a folha Chamex. Tô fazendo nada, gente. Mas ele tá sentindo. E vocês de casa também talvez estejam sentindo. Obrigado, Viguito. O nome disso é neurônio espelho. Gilberto, o que isso tem a ver com convencimento? Olha só, a melhor forma de impulsionar o consumo é associar um sentimento positivo ao seu produto, serviço ou ideia. Se você vai vender algo e consegue implantar um sentimento positivo, você consegue fazer com que as pessoas consumam mais seu produto. Gilberto, que tipo de sentimento? Vai, conforto, liberdade, amor, riqueza, reconhecimento. E eu acabei de fazer o oposto aqui com o Igor. Mas olha só, quando eu te mostro isso aqui, ó, olha esse livro. Esse livro mostra, trabalhe 4 horas por semana. Tem 2 coqueiros, tem uma pessoa deitada na rede. E olha o que está escrito. Fuja da rotina, viva onde quiser e fique rico. Fuja da rotina, viva onde quiser e fique rico.
Trabalhe 4 horas por semana. Esse é o livro de produtividade mais vendido do mundo, do Tim Ferriss. Só essa capa do livro, gente, ele está gerando o quê? Vai lá. Conforto? Sim. Liberdade? Sim. Amor nem tanto, riqueza nem tanto, reconhecimento nem tanto. Mas ele está gerando esses dois aqui, ó. Só com a capa do livro, ele já consegue trazer sensações positivas para a pessoa. Isso impulsiona a compra dela, isso faz ela comprar. Gilberto, dá outro exemplo. Olha essa propaganda do Burger King. Gente, tem um rapazinho que está até com o olho fechado de tão feliz que ele está comendo o hambúrguerzinho dele do Burger King. Ainda está com a coroinha do Burger King. E ó, ainda tem um outro segundo aqui esperando. Olha a cara de felicidade que essa campanha do Burger King não traz. Então, quando você associa um sentimento positivo, você cria aquele sentimento positivo na pessoa que está vendo. Isso é o neurônio espelho. Daí isso incentiva a pessoa a comprar. Estão comigo? Estão comigo sim ou não? Vai lá, fala assim, tô contigo, professor. Escreve tô contigo, professor, que eu continuo a aula. Vai lá, próximo. Do mesmo jeito que você consegue estimular uma sensação positiva, você também consegue estimular uma sensação de tensão e medo. Anota aqui nos comentários, vai. FOMO. FOMO. O que é FOMO? Fear of missing out. FOMO é fear of missing out. O que é isso? O medo de ficar de fora. Se eu te mandar agora um e-mail escrito assim, ó, as 12 tendências do marketing digital para 2022. As maiores novidades em gestão de empresas para 2022. As próximas tendências do marketing para 2022. Quando eu coloco uma novidade ou uma tendência, você, como uma pessoa inteligente e antenada, você não quer ficar de fora disso. Você quer saber o que está acontecendo. Então você tem um medo de ficar de fora. Quer ver um exemplo que aconteceu? Vai. Clubhouse. Clubhouse, um monte de gente entrou nesse negócio. Mas um monte de gente. Aí o pessoal começou a ver um monte de gente entrando. Aí falou assim, não, fulano tá entrando, eu vou entrar também. Aí um monte de digital influencers, um monte de infoprodutores começaram a entrar nesse Clubhouse. Sabe por quê? Principalmente porque todo mundo estava entrando, aí o pessoal ficou com medo de ficar de fora da próxima plataforma que ia bombar. Clubhouse é a próxima plataforma que vai bombar, onde a gente vai vender pra caramba. Então não é mais o Instagram, é o Clubhouse. Então bora todo mundo pra lá. Gente, foi um suspiro, o negócio acabou. Ainda existe o Clubhouse? Existe. Mas o que mais levou gente pra lá foi o medo de ficar de fora da próxima plataforma que ia bombar. O nome disso é FOMO, Fear of Missing Out. Você pode fazer isso com saldão só amanhã, promoção só amanhã, daí a pessoa fica com medo de ficar de fora e perder aquela promoção. Só que nada é mais persuasivo, gente, que o lepo-lepo. Gilberto, você já explicou lepo-lepo pra gente? Já. E se você não pegou o que é lepo-lepo até hoje, você vai ver agora o maior vídeo de persuasão da sua vida. Eu primeiro vou passar o vídeo, depois eu vou explicar o lepo-lepo em cada parte desse vídeo. Eu vou te mostrar a rainha da persuasão. Aperta o botãozinho de curtir, vai, tem 700 pessoas e 400 curtidas. Em sinônimo de gratidão, vai, aperta essa positividade. Você sabe que essa internet está cheia de coisa por aí, e a gente quer mudar o país através da educação. E a gente não vai mudar o país batendo panela na janela, a gente vai mudar o país entregando uma instrução de qualidade para as pessoas. Então aperta esse botãozinho de curtir e compartilha essa live com mais amigos, sócios, colaboradores, pessoas que fazem sentido para você. Olha quem é a rainha da persuasão que usa muito bem cada detalhe do lepo-lepo. Gilberto, o que é lepo-lepo? Calma que já eu vou te explicar. Mas vou passar um vídeo, ó. Vou passar o vídeo. 3, 2, 1, reunir passando. Família e amigos para um delicioso churrasco em casa é sempre uma grande festa. Mas quando a turma é grande, isso pode dar muito trabalho, fazer muita sujeira e ainda ser bem demorado. Mas com o novo Mega Grill George Foreman, você faz churrascos gigantes do tamanho de qualquer festa.
Prepare até 90 linguiças, ou 36 hambúrgueres grandes, ou ainda 60 espetinhos caprichados, ou dois galetos inteiros, peixes recheados, uma costela de boi enorme e muito mais. Tudo isso sem fumaça, sem gordura, sem sujeira e sem bagunça. E muito mais rápido. O Mega Grill tem a maior superfície da categoria, com duas grelhas enormes que grelham dos dois lados ao mesmo tempo e ainda o exclusivo sistema de inclinação George Foreman. A gordura sai e o sabor fica. É mais qualidade de vida para você e seus convidados. A tampa flutuante se ajusta à espessura dos alimentos, garantindo o máximo contato com as grelhas sem amassá-los. Ele ainda tem timer programável e seletor de ponto de cozimento. Basta escolher o ponto certo para suas carnes e pronto! Pode curtir a festa à vontade que seu Mega Grill cuida de tudo. Esqueça carvão, álcool, grelhas e espetos. Prepare deliciosos churrascos mesmo dentro de casa com seu Mega Grill George Foreman. Que assa sem fumaça, sem engordurar a casa e sem deixar roupas ou cabelo impregnados com o cheiro. Mega Grill é muito fácil de limpar porque possui tripla camada antiaderente, muito mais resistente que não descasca. E tudo isso com a qualidade de um autêntico George Foreman, com mais de 100 milhões de grills vendidos no mundo todo. Peça já o seu George Foreman Mega Grill para churrascos gigantes e completos, do tamanho de qualquer festa. Peça já o seu George Foreman Mega Grill. A gordura sai e o sabor fica. Oferta exclusiva Polishop. Vou te contar. Polishop é a rainha. Tem muita gente que fica estudando marketing digital por aí, querendo aprender sobre convencimento, essas coisas. Mas, ó, ela dá uma verdadeira aula de lepo-lepo. Para quem não sabe o que é lepo-lepo, deixa eu te explicar. Todo processo persuasivo, ele tem que ter um quarteto fantástico. Quando você estiver na frente de alguém tentando vender alguma coisa, sempre lembre do seguinte, ó. O seu processo persuasivo, para quem já sabe, já pode até escrever. Precisa, primeiro, de logos. Gilberto, onde que eu estudo isso? Gente, isso aqui são pré-socráticos, Sócrates, Platão, Aristóteles, os sofistas. Isso aqui é lá da Grécia Antiga. Isso aqui não é de nenhum curso de marketing digital. Tá bom? Isso aqui é lá na época da Grécia Antiga, Sócrates já fazia isso aqui. Vamos lá. É necessário, dentro de um processo persuasivo, ter o logos. O que é o logos? Logos é a parte lógica. O que é a parte lógica? A parte lógica é aquela que demonstra o método por trás daquilo, a tecnologia por trás daquilo, os dados por trás daquilo, a tecnologia, gráficos, números, dados. Muito que você viu aí na Polishop foi o quê? Ela falando do tipo de lâmina que ela tinha, ela falando que não saía fumaça, falando um monte de coisa, é sobre a tecnologia, é sobre o método, é sobre o passo a passo, sobre como funciona. Quando você mostra farmacologicamente como é que funciona um remédio, você vê que ninguém compra. Mas quando você fala um pouquinho da parte lógica do medicamento, olha, o que vai? Depoimentos. É importante que você colha depoimentos de pessoas falando bem do seu produto. Vocês viram lá o pessoal utilizando a grill? Feliz pra caramba, satisfeito, porque cabia a carne que eles queriam. Não enchia de fumaça o cabelo. A família ficava reunida. Então, depoimentos de pessoas que usaram o seu produto, isso vale muito. Ao invés de você ficar falando do seu produto, mostre pessoas falando bem do seu produto. É isso aí que vai fazer você vender mais. Então vai lá, a parte do ethos é a parte da moral, da procedência, da reputação. Só que tem também, no processo persuasivo, não pode faltar o pathos. Gilberto, o que é o pathos? Esse é o mais importante de todos. O que vende, vai? É razão ou emoção? Deixa eu voltar aqui para essa câmera. Fala para mim, o que vende? Razão ou emoção? Acabei de lembrar de uma música agora da nossa época. Travou? Caiu? Tá normal? Acabei de lembrar agora assim. Entre razões e emoções, a saída, o Igor Ama. NX0. Ó, para quem disse que caiu, gente, pode atualizar a página, tá bom? Tá normal para todo mundo. Ó, o pessoal começou a dizer emoção. Frase da Luara, o que vende mais? Emoção e não promoção, né, Luara? Muito bom. Deixa eu te contar uma coisa. O pathos, gente, é a parte emocional. Pathos é a parte emocional.
Gilberto, como é que eu consigo chegar nessa parte emocional? Aperta o botãozinho de like, todo mundo. Vai, aperta o botãozinho de like e eu vou te explicar. Para você conseguir gerar a parte emocional, você tem que despertar alguns gatilhos nas pessoas. Talvez vocês já viram o livro do Robert Cialdini, Armas da Persuasão. Lá ele fala sobre gatilhos mentais. Se você utiliza de gatilhos mentais, você consegue despertar emoção nas pessoas. Mas é só de gatilhos mentais? Não. Uma música. But I set fire to the rain. Quando você coloca uma música, as pessoas choram, elas se emocionam. Gilberto, eu posso contar uma história. Gilberto, eu posso simplesmente dar um abraço. Gilberto, eu posso fazer um discurso altamente inflamado, igual Winston Churchill fazia. Então, aquilo que desperta emoção é o que vai fazer vender. Agora, se você é um vendedor de verdade que quer aprender a persuasão, na prática, você tem que ser bom em antecipar as objeções. Objeções. Gilberto, o que são objeções? Objeções são as paredes que impedem a pessoa de comprar um produto ou serviço. Objeções são impedimentos. Vai lá, quem que é esse cara tentando me vender? Ah, esse negócio está caro. Ah, eu estou sem tempo. Ah, eu acho que esse negócio eu não vou conseguir usar. Isso são objeções. Um bom vendedor, quando ele está diante de um cliente, ele já consegue prever, chama antevisão, as objeções. E durante o discurso dele, ele já consegue quebrando as objeções, até que chega uma hora que ele fala assim, tudo bem? Agora o senhor está pronto para comprar? Aí o cara fala, aham, estou pronto. Então, o que é o lepo-lepo? Vai. Logos é a parte lógica, mostra a tecnologia por trás, o método. Ethos é a moral, mostra procedência, reputação, depoimento. Patos é a parte emocional, você pode utilizar gatilhos mentais. E ó, são as objeções. Vou te mostrar na prática como é que você pode fazer isso. Ó, o Europa, por exemplo, que é um curso que a gente tem. Nós temos um curso chamado de Europa. O Europa é uma imersão, custa R$20 mil, que eu te ensino desde a arquitetura de marca, que é propósito, posicionamento, branding, até a parte de growth hacking, que é a parte de escala. Member get member, conteúdo gerado pelo usuário, referral market, ecossistema, plataforma, coisas bem sofisticadas. De uma empresa pequenininha, depois uma empresa que cresce, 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 cresce e domina o mercado. Tanto é que o Europa é um marketing de dominação. Isso aqui é a metodologia. Arquitetura de marca, projeção de marca, GP3, editoria, sistema de vendas e escala. Eu só estou te falando que tem um método, mais nada. Se eu falo só do método, não vende. Mas eu estou ainda na parte do logos, do L. Agora vem a parte do ethos. Ethos é a parte da moral, da procedência, da reputação. Aí eu vou te mostrar agora um vídeo que vai mostrar procedência, reputação. Isso vai ajudar a persuadir, quer ver? Eu tenho certeza que o Brasil muda um pouco cada dia por conta do trabalho do Dudu. Cara, foi muito bom poder conviver com uma pessoa que nem ele, que tem um nível absurdo de conhecimento, de cultura. E eu consegui bater 6 dígitos em 20 minutos. A gente faturou R$150 mil. O Gilberto hoje, pra mim, é uma das pessoas mais inteligentes, coerentes, relevantes, por tudo que ele é. Sempre admirei muito a forma como ele tinha conhecimento de todas as áreas. Simplificou umas 30 coisas complexas em uma aula extremamente simples de 15 minutos. Recomendo para você, se você está vendo aí, está na dúvida, vem aqui, faz, você não vai se arrepender. Esse último eu vendi naturalmente quase 10 milhões. Não tem como você falar, não, isso aqui não funciona. Porque ele traz prova o negócio. Em apenas 20 minutos eu já tinha aí mais de R$100 mil vendidos. Tem uma força transformacional no Brasil que talvez você nunca consiga jamais mensurar o impacto que vai ter. Também. Viram aí? Ó, não adianta eu ficar falando bem de mim. Eu preciso mostrar os resultados dos meus clientes. Aqueles que compraram Europa tiveram resultados extraordinários. Mandar um beijo para a Lili que está aí agora acompanhando a gente, falando sou Europa. O Europa é uma imersão que a gente tem, que alguns grandes empresários já participaram. Mas volta, Gilberto, e qual que é a próxima parte? A próxima parte é a parte do patos, a parte emocional. É aquela que você pode despertar através de gatilhos mentais. E existem todos esses gatilhos mentais que vocês estão cansados de saber. Escassez, urgência, autoridade. Lembra que os principais são Peppa.
Eu sempre falo isso para você guardar. Eu ainda faço sempre aquela relação com a Peppa Pig. Fala assim, ó, Peppa Pig. Fala Peppa. O que, que é Peppa? Prova, escassez, prova social e autoridade. Esses são os gatilhos mentais mais importantes. Prova, escassez, prova social e autoridade. Só que o pessoal tem vergonha de fazer Peppa. Quer ver o pessoal que ninguém no auditório faz? Mas na Europa todo mundo faz, para não esquecer. Peppa, prova, escassez, prova social, autoridade. De todos os gatilhos mentais, escreve aqui nos comentários. Vai, coloca Peppa. Próximo, vai lá. Objeções. Volta nessa câmera aqui, ó. Lembra do lepo-lepo? Para você ter o quarteto fantástico da persuasão, tem que ter a parte lógica, tem que ter a parte da moral, da procedência, a parte dos gatilhos mentais de provocar emoção e tem que quebrar as objeções. E essas aqui são as 7 objeções clássicas. Quem é o vendedor? Será que o produto funciona? Será que funciona para mim? Será que eu vou conseguir usar? E se eu não gostar? Não tenho tempo e tem a principal que é eu não tenho dinheiro. Olha aqui no fundo do meu olho. Quando a pessoa que fala que não tem dinheiro, existem 7 formas de você quebrar essa objeção. Posso falar? Na maioria dos casos, não é que ela não tem dinheiro. É porque você não soube dar os argumentos certos para ela. Gilberto, ensina para a gente as 7 formas de quebrar a objeção de eu não tenho dinheiro. Se vocês quiserem, coloca aqui nos comentários, ó, ensina as 7 formas de quebrar objeção não tenho dinheiro. Escreve essa frase aqui no YouTube. Daí eu vou ensinar isso para vocês. Se não, posso ensinar isso um outro dia, tá? Ah, você pode melhorar o parcelamento. Isso é uma das formas. Ah, você pode melhorar o preço, tá, desconto, é outra forma. Você pode aumentar o número de parcelas, é uma outra forma. Você pode aumentar a percepção de valor através de SVAs, que são serviços de valor agregado. Mas eu não vou entregar aqui tudo de mão beijada, não. Vai lá. Gilberto, próximo. Como é que você quebra a objeção? É assim, ó. Não tenho dinheiro. Aí eu vou te ensinar um monte de formas de quebrar a objeção. Mas a melhor forma mesmo. Nunca se esqueça. Mostre clientes falando bem de você. Isso aí, gente, elimina todas as objeções. Vou passar um vídeo agora para você ver. Olha só. Passando. O conhecimento do Gilberto é impressionante. Alguns colegas já fizeram mais de uma vez o Europa. Agora eu entendo porque eu vou precisar fazer novamente. Eu já entendo que o profissional da área de saúde precisa fazer um marketing de qualidade, precisa aprender a se posicionar dentro das redes sociais, fazer com que as redes sociais me gerassem mais pacientes. E nada melhor do que aprender com um professor. O Plano Europa é para quem realmente quer jogar um jogo de gente grande no digital. Não só recomendo, como eu falo, mas eu tenho certeza absoluta que vai ser um divisor de águas para você, como foi para mim. A gente, em 30 dias depois do primeiro encontro, ele já conseguiu realizar muita coisa. Procura ensinar e procura fazer com que as pessoas elevem cada vez mais seu potencial e joguem a educação lá para cima. Eu fiz o último curso dele e eu consegui bater 6 dígitos em 20 minutos no meu último lançamento. Eu nunca tive um professor como o Gilberto. Então, ó, você vai ver um monte de gente por aí na internet ensinando sobre lepo-lepo e a fonte está aqui, tá bom? Logos, etos, patos e quebra de objeções. É assim que você consegue persuadir as pessoas. Só que eu não posso deixar de lado um clássico. Gente, olha para isso aqui, ó. Como fazer amigos e influenciar pessoas. Se você nunca leu esse livro do Dale Carnegie, você precisa ler. Esse livro não é um best-seller, esse livro é um long-seller. Ele é um best-seller durante muitos anos já, por isso que ele já virou um long-seller. E lá dentro você aprende algumas coisas, como essas aqui que eu vou te mostrar. Ó. Você aprende as necessidades humanas. Se você quer persuadir alguém, é importante que você saiba o que é importante para a pessoa, o que é uma necessidade para ela. Daí eu te dou 2 caminhos. Estude a pirâmide de Maslow, se você nunca viu, e também as necessidades humanas. As pessoas têm necessidades por novidade. Olha para a Netflix. Se ela não colocar séries novas, filmes novos, toda semana, o pessoal cancela.
Vai, significância, se sentir único e especial. É igual quando a pessoa ganha um brinde, ganha um presente. Vai lá, certeza. As pessoas, elas querem ter certeza de evitar a dor e buscar o prazer. Isso aqui não é coisa nova de marketing digital, gente. Platão já dizia isso. Outra necessidade humana, tira print dessa tela. Crescimento. A natureza, ela nasceu para prosperar, para progredir. Se você está num lugar onde você não está crescendo, você vai sair dali. Se você tem que se diminuir para caber em algum lugar, logo, logo você vai sair dali. Anota uma frase aí, todo mundo nos comentários. O lugar para onde você vai, o lugar para onde você vai, não pode ser menor do que você. O lugar para onde você vai, não pode ser menor do que você. Você tem que saber o espaço que você ocupa. E você nunca tem que se apequenar para caber em lugares que não são seus. Gilberto, conexão, pertencimento, união a algo ou a alguém. Conexão é o que a gente tem. Quem é Clube 7 em Ponto, escreve assim, vai, Clube 7 em Ponto. É a nossa tribo, é a nossa conexão. E por último, contribuição. As pessoas adoram ser úteis, ajudar outras pessoas. Faz uma coisinha, quando você vê uma senhorinha bem velhinha, assim ó, tentando atravessar a rua, vai lá e pega na mão dela, ajuda ela a atravessar a rua. Quando você chegar do outro lado, você vai ter liberado tanta dopamina, serotonina, ocitocina, endorfina e tudo de bom. Cara, isso é gratidão, você vai se sentir muito bem ajudando outras pessoas. Anota isso aqui, toda vez que eu vou desenvolver produtos, eu sempre penso nessas necessidades humanas. Se você tem isso aqui decorado, a sua forma de convencer melhora 10 vezes mais. Agora vamos para esse slide, que esse slide é muito importante. Isso aqui é mais uma estratégia de convencimento de neuromarketing, chama lei da associação. E se você está comigo, aperta o botãozinho de curtir. Se você está comigo, aperta esse botãozinho de curtir e compartilha com pessoas que querem ter uma venda mais sofisticada e sutil. Eu não sei se você reparou, mas um vídeo que eu passei agorinha foram só de profissionais da área da saúde do Europa. Por que muitos profissionais, médicos, nutricionistas, odontólogos, procuram o Plano Europa? Porque no Europa a gente entrega um marketing que não é esse aí, arroz com feijão, que você vê por aí. A gente entrega um marketing mais sutil e sofisticado. Não é você correndo atrás do cliente, é o cliente vendo valor e correndo atrás de você. Gilberto, o que é essa tal de lei da associação? Vamos lá. Eu vou te mostrar um livro. Esse livro é um livro do Kotler sobre branding. E é um livro que tem a paleta cinza, preta e branca. Só que do nada me vem uma bola laranja. Gente, por que essa bola laranja? É a lei do contraste. Porque você olha para ela primeiro, em vez de olhar para o resto. E ele não coloca qualquer coisa nessa bola laranja. Ele coloca o quê? Vai, um diamante. Sabe por que ele coloca diamante? Ele faz uma lei da associação. Ele está associando aquele livro ao quê? Vai, à riqueza. Quando você olha para o diamante, você fala assim, vou comprar esse livro porque eu vou ficar rico. Isso é semiótica. Isso chama linguagem simbólica e não linguagem diabólica. Linguagem diabólica é aquela que separa, linguagem simbólica é aquela que une em um símbolo. O símbolo do diamante mostra a riqueza. Então o seu subconsciente, que se comunica de forma simbólica, já entende que com aquele livro você vai ganhar mais dinheiro. Isso é lei da associação. Olha como é que você convence sem falar. Isso é a grande riqueza da persuasão. Tem muita gente que fala assim, nossa Gilberto, mas você é muito persuasivo. Vai chegar um dia, gente, que eu não vou falar mais nada e vou conseguir persuadir. Eu vou ser igual o Charlie Chaplin. Eu quero encantar sem ter que falar nada. Olha só, olha para essa imagem, se ela não persuade as pessoas. O que que a Jeep quis mostrar? Mitsubishi, o que que ela quis mostrar aqui, vai? Ela quis mostrar que o carro dela é resistente. É um carro robusto, resistente à pancada, pode subir qualquer montanha com ele. Porque o chassi é um rinoceronte. Então, isso é lei da associação. Ele associou um animal forte para mostrar que o carro é forte. Olha essa outra lei, vai. Aqui tem um I-30. I-30 é um carro, está aqui. Mas para mostrar que esse carro é muito veloz, corre muito, eu coloco um guepardo do lado. Esse guepardo simplesmente é o animal mais rápido do mundo. Eu associo o guepardo ao I-30.
Logo, eu penso que o i30 tem um motor excelente, é super potente, corre mais com a Ferrari se brincar. Tanto é que se eu ficar na frente do Guepardo, ó, se eu tampar o Guepardo e você só olhar pro i30, você vai ter uma percepção. Agora, se eu deixo esse Guepardo aqui, você tem outra percepção sobre o carro. Isso é lei da associação. Gilberto, olha para isso. Isso aqui é um professor, tá? Um professor de ensino médio. Você vê esse professor de ensino médio andando nesse carro aqui, ó, um Celta. Você vai ter uma associação desse professor com o Celta e vai ter um julgamento sobre ele. Mas de repente você vê esse professor andando num carro como esse aqui, que eu não sei que carro que é. Gilberto, quando você olha um professor andando nesse carro e um professor andando nesse carro, como é que você julga esse professor? Gente, o nome disso é efeito halo. O que é efeito halo? As pessoas têm 0,3 segundos para fazerem um julgamento. Eu não estou querendo julgar se o cara é rico ou se o cara é pobre, mas o seu subconsciente ele gera sempre em 0,3 segundos um julgamento. Ele tem uma percepção sobre aquilo. Isso é a lei da associação. Agora, isso aqui é o game changer. Gilberto, melhor que persuadir é o quê? Vai? Dissuadir. Quem já ouviu falar de dissuasão aqui? O que é dissuasão? Gente, persuasão, pensa no seguinte. Tá aqui minha cabeça. Persuadir é colocar blocos de informações na cabeça da pessoa. Agora, quando a cabeça da pessoa já está tão entupida de coisa, você primeiro precisa retirar coisas da cabeça dela para depois implantar novas. O nome disso é dissuasão. Persuadir é implantar blocos de informação. Dissuadir é retirar blocos de informação. Às vezes, para você vender um produto, você precisa fazer dissuasão. Sabe por quê? A pessoa já é tão apaixonada em Natura, tão, e você quer vender a Avon. Aí você tem que arrumar uma forma de tirar a Natura da cabeça dela para colocar a Avon. Eu vou te dar um exemplo de um vídeo clássico. Eu sempre mostro esse vídeo porque ele é muito forte. Você vai ver o que é dissuasão. Isso acontece o tempo inteiro nas campanhas políticas. Quando você tem debate político, o que eles fazem não é falar dos programas de governo tentando persuadir a população. O que eles fazem é ficar falando mal um do outro o tempo inteiro para dissuadir a população, para retirar da cabeça das pessoas aquele político. Olha só um exemplo desse vídeo que eu vou passar. Ó. Passando o vídeo em 3, 2, 1. Que isso, hein? Sentiu a emoção desse vídeo? E você viu que o que ele quis fazer foi o quê? Vai? Não foi falar dos programas de governo dele. Foi retirar o Bolsonaro da cabeça das pessoas. Isso é dissuasão. Isso acontece o tempo inteiro. Se você, por exemplo, ler a bula do remédio que o médico mandou você comprar, quando você lê lá os efeitos colaterais, você vai ver, meu Deus, eu não vou tomar esse remédio. Só por conta dos efeitos colaterais. Isso é dissuasão, tá? Mas olha para isso aqui, ó. Se você quer persuadir alguém, foque em baixar o custo inicial de implementação. Gente, o que é isso? Primeiro eu vou te mostrar uns exemplos. Igor, regula a câmera um pouquinho que vai ficar bem branco agora. Quando você entra no site do Spotify, ele escreve assim, ó. Aproveite um mês grátis de premium. O que é falar um mês grátis? É nada mais, nada menos que baixar o custo inicial de implementação. Exemplo,
eu quero persuadir você a fazer atividade física. Aí eu falo assim, ó, eu quero que você comece a fazer academia. Daí você tem que ir no shopping comprar um tênis da Mizuno, você tem que comprar um short da Nike, uma camiseta da Reebok. Você vai ter que contratar um personal trainer, você vai ter que trocar de carro, porque lá naquela academia só tem gente de alto nível. Aí você vai ter que se deslocar 10 km, fazer academia com personal trainer, depois você vai ter que voltar para sua casa. Gente, olha o tanto de coisa que eu estou colocando para você começar o hábito de fazer atividade física. A pessoa não vai começar quando você faz isso. Agora, quando você fala assim, bora começar? É uma volta no quarteirão. Uma volta no quarteirão. Pega lá de sandália mesmo, ó, caminhada de uma volta no quarteirão de sua casa. Segundo dia, dá duas voltas. Depois, coloca um tênis, faz uma corridinha. Depois, na outra semana, acelera a corridinha. Depois, quatro voltas no quarteirão. Até que depois a pessoa vai criando gosto pela atividade física, aí ela pode ir para uma academia. Ela vai subindo em levels. Ela vai subindo em níveis. Mas para você conseguir persuadir, é importante que você baixe o poder de implementação. Olha para cá. Todas as ofertas premium do Spotify, todas elas, um mês grátis. Quando você consegue baixar a implementação, você consegue convencer as pessoas. Gilberto, a mesma coisa acontece no marketing digital? Sim. Para quem vende infoproduto, para quem vende curso na internet, a gente tem um negocinho chamado de escada de produtos. Você pode ter um produto que custa 50, 120 mil reais, igual eu tenho o Oráculo. Só que a gente começa com baixo custo de implementação, a gente dá curso gratuito. A gente dá conteúdo de graça todo santo dia. Isso aqui é baixar o custo de implementação. Daí você vai subindo a pessoa numa escada e vai convencendo ela de pouco a pouco. Dá um print aqui nessa tela, porque essa tela vale ouro, tá? Essa tela vale ouro. Você está vendo aqui que não é simplesmente aquelas aulinhas de convencimento que você vê por aí na internet, né, gente? Deixa eu te dar uma dica para você que está me vendo pela primeira vez. Meu nome é Professor Gilberto. Toda vez que eu abri uma live, não é uma live, é uma aulive. Não é natação, é mergulho. Aqui é aula de verdade, pegar papel e caneta e anotar. E às vezes dá até dor de cabeça, por isso que eu recomendo um Dorflex sempre do lado. Professor, tá, mostra mais coisa para a gente. Para você persuadir, é importante que você também domine estratégias de escrita. Você vai fazer uma legenda para o seu Instagram, você vai mandar um e-mail para o pessoal. Daí eu criei o Copy ET. Gilberto, o que é o Copy ET? Copy vem de copywriting, que é uma escrita magnética, persuasiva. ET significa estrutura ternária da escrita. Por que a estrutura ternária da escrita? Porque uma boa copy, gente, ela é formada de três partes. Ela é formada de headline, lead e body. Já pode dar print nessa tela, porque essa tela também é bem importante. Quando você vai escrever uma copy persuasiva, primeiro é a headline. Olha a headline. Revelado o segredo dos bilhões de Jeff Bezos. Em seguida vem a lead. Lead não é aquele contato que você pega do pessoal, não. Lead dentro de copy nada mais é que é uma sustentação da headline. As sete estratégias nada convencionais utilizadas pelas maiores empresas do Vale do Silício para faturar bilhões todos os anos. Aí depois vem o texto, que é a body, que é o corpo do texto. Primeiro, headline, um título super magnético. Lead, uma frase que sustente essa headline e crie desejo para a pessoa ler quem vai? A body. Gilberto, o que, que eu preciso ter numa headline? Dá print na tela. Dá print nessa tela. Aperta o botãozinho de curtir, todo mundo, aperta o botãozinho de curtir, você está vendo que essa aula é mergulho, compartilha para os seus colaboradores, compartilha para os seus sócios, compartilha com pessoas que você sabe que precisam vender mais. Ó, headline tem que chamar atenção através de medo, ganância, escassez, urgência, segredo, novidade, oportunidade, exclusividade. Lead é uma síntese do texto que clarifica a headline e cria mais desejo pela leitura do texto. Tá bom? Isso é a famosa copy ET, estrutura ternária da escrita. Gilberto, dá um exemplo prático. Olha um artigo, vai. Quando você está vendo isso aqui, é tipo título, subtítulo e o texto. Mas dentro de copy, a gente chama, vai, de headline, lead e body.
Entendeu? Show. Vamos lá. Gilberto, isso é na escrita. Mas em vídeo, como é que a gente faz? Hoje, 85% dos conteúdos consumidos na internet, gente, são em vídeo. Por isso que na hora de persuadir, é importante que você entenda a estrutura de um vídeo persuasivo. Chama-se ARI. O que é ARI? Vai. Atenção, retenção e interação. Isso aqui é um tipo de vídeo de convite para um evento de lançamento. Você que vai fazer um lançamento daqui um mês, por exemplo, você vai criar criativos para convidar as pessoas a participarem do lançamento. É só você utilizar ARI. Só que nada vai acontecer se você no começo do vídeo não souber chamar a atenção das pessoas. Vai lá, você nunca vai conseguir conversar com alguém, persuadi-la no final, se você antes não ganhar o quê? Vai, atenção. Gilberto, como é que eu posso ganhar atenção? Você pode ganhar atenção com piste, com pergunta que cola, com cadeia do sim, com mapa 3D, com especificidade, um monte de formas. Gilberto, ensina pelo menos uma. Quer que eu ensino? O que é piste? Anota, vai. Provocação, intimidação, sedução e tentação. Provocação, intimidação, sedução e tentação. O que é provocação? É quando você fala assim para a pessoa, eu duvido que você é capaz de não sei o quê. Isso é provocação. O que é intimidação? Se você não assistir esse vídeo até o final, a chance de você levar sua empresa à falência esse ano é muito alta. Você faz uma ameaça para a pessoa. O que é sedução? Sedução é quando você influa o ego. Você fala assim, ó, vocês que são pessoas inteligentes e super antenadas nas novidades do mercado, preste muita atenção nessa notícia que eu vou te falar. Você influa o ego da pessoa. E tentação é assim, ó, ei, já pensou 10 mil reais a mais na sua conta? E 100 mil? Pois é, eu tenho uma metodologia que pode te ensinar como fazer isso. Isso é o piste, provocação, intimidação, sedução e tentação. Gilberto, fala outra pra gente, vai. Pergunta que cola. Eu chego em vocês e falo assim, ó, você tá afim de melhorar a gestão da sua empresa? Gente, se eu tô falando com empresários, todos eles vão responder o quê mentalmente, vai? Sim. E você ainda pode fazer a cadeia do sim, que é assim, ei, você tá afim de melhorar a gestão da sua empresa? Você tá afim de melhorar a atração de talentos para sua empresa? Você está afim de faturar mais esse ano? Você está afim de liderar o mercado que você atua esse ano? Eu fiz uma série de perguntas em que todas as respostas mentais de quem está me assistindo é sim, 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 sim o tempo inteiro. Isso é uma estratégia de convencimento e para chamar a atenção das pessoas. Vamos lá. Quer dizer então, Gilberto, que essa tal da internetosfera é um mundo novo. Eu tenho que saber lidar com isso. Vai lá, tem muita gente que é do offline que ainda não fez a transformação digital, que ainda não entendeu nem 1% de tudo que eu estou falando aqui. Só que está tudo bem. Chegou o dia de você tomar essa decisão de aprender isso. Gilberto, aprendeu o quê? Vai. A gente chama de digital skills. Gente, o que a vida ensina para a gente? A escola ensina as hard skills. As soft skills é o campo de batalha da vida. Você vai aprendendo a ser resiliente, aprendendo a ser líder, criativo, inovador. Soft skills são habilidades socioemocionais, são importantíssimas. Só que hoje, para você vender mais, para você persuadir, para você aumentar a sua empresa, para aumentar o faturamento e conseguir resultados que jamais você conseguiu, é importante que você domine o marketing digital. Falando mais bonito, você domine as habilidades digitais. Gilberto, quais são essas habilidades? Vai lá. Você tem que aprender, gente, a vender. Você tem que aprender a fidelizar cliente. Marketing, branding, design, tráfego, copy, e-commerce, programação, lançamento, perpétuo, social media, storytelling, neuromarketing. Gilberto, mas eu não dou conta de aprender isso tudo. Deixa eu te contar. Você na escola aprendeu química, física, biologia, matemática, história, geografia, inglês, português, literatura, história da arte, redação. Olha o tanto de matéria que você aprendeu na escola. Por que que você não pode aprender também um pouquinho de cada coisa dessa? Você aprende os fundamentos de tudo isso para melhorar seu processo de vendas. E é claro que depois você pode se aprofundar. Igual uma pessoa que ama matemática na escola. Depois ela vai para engenharia para se aprofundar mais em cálculo. Mas você precisa saber pelo menos os fundamentos. Se você é colaborador de uma empresa, por exemplo, e domina as digital skills, pode ter certeza que você vai ganhar pelo menos 4 vezes mais que os outros colaboradores. Se você é líder, dono de uma empresa, e domina as digital skills,
pode ter certeza que você vai liderar muito melhor seu time, você vai saber contratar muito melhor seu time e vai fazer sua empresa crescer muito mais com o marketing digital. E pensando nisso, que nós, a maior escola de marketing digital do país, preparamos um presente para vocês. Dá uma olhada nesse vídeo, com muita atenção, tá? Muita atenção, com muito carinho e amor, vai! Abra um pouco os olhos. Olhe para tudo ao seu redor. E me responde uma coisa. O mundo já é digital. E você? Estratégias do passado não funcionam mais. O marketing do passado não funciona mais. E nessa nova era do marketing digital, amadores não têm vez. Cada área requer profissionais preparados e atualizados para o mercado. E a necessidade de formar um time de talentos não é mais uma tendência, é uma pendência. Agora imagine conseguir formar todos esses profissionais em um único lugar. Bem-vindos ao Universo Digital. De tanto ouvir empresários dizendo, Gilberto, eu não consigo recrutar times de marketing digital. De tanto ver gente fazendo milhares de cursos, comprando um monte de cursos por aí, gastando centenas de milhares de reais, investindo em mentoria, investindo em curso e não tendo resultado, foi para isso que nós juntamos os melhores profissionais de cada área e montamos para vocês o Universo Digital. Gente, o que é o Universo Digital? É a Netflix do marketing digital. Ela te ensina todas as habilidades digitais para você crescer o seu negócio, ou você, enquanto colaborador de uma empresa, crescer na sua carreira. Gilberto, eu aprendo o que no universo digital? Tudo, vai, copywriting, vídeo, vendas, design, tráfego pago, storytelling, conteúdo, programação, e-commerce, neuromarketing, lançamento, branding, tudo o que você precisa para se destacar e se diferenciar no mercado. Deixa eu te explicar cada um deles. Gilberto, como assim conteúdo? Eu não sei o que é conteúdo. Aprenda a crescer sua audiência, engajamento e autoridade na internet através da produção e gerenciamento de conteúdos das suas redes sociais. Se você publica os conteúdos certos, você aumenta sua audiência. Quanto maior sua visibilidade, mais você vende. Ei, primeiro as pessoas precisam saber que você existe, vai. Primeiro elas me conhecem, depois elas gostam de mim, depois elas confiam em mim, depois elas compram de mim. Mas primeiro as pessoas precisam te conhecer, você tem que publicar conteúdo e impulsionar esses conteúdos para mais gente descobrir que você existe. Gilberto, o que é o tal do lançamento europeu? O checklist completo da mais explosiva estratégia de vendas da internet responsável por gerar enormes faturamentos com altas escalas. Deixa eu te contar uma coisa. Lançamento é muito bom. O lançamento europeu é uma outra modalidade que eu vou te ensinar lá dentro, que vai multiplicar por 3 seus lançamentos. Gilberto, o que é tráfego pago? Como expandir seu poder de comunicação e influência, atraindo o público certo para consumir seus conteúdos e compradores de seus produtos? Pior coisa que existe é aquele monte de curioso que chega na sua página e não compra. É aquele monte de gente que só entra na loja para ficar olhando as coisas e não compra nada. Tráfego é saber segmentar o movimento certo de pessoas para comprar os seus produtos. Que é copywriting? Copywriting, gente, são técnicas magnéticas de escrita, roteirização de vídeos, produção de anúncios para prender a atenção da sua audiência, ser mais persuasivo e vender mais. Copywriting te ajuda a triplicar suas vendas, simplesmente escrevendo. Mancheteiro da Folha de São Paulo. Vai lá, professor. Neuromarketing. Que é neuromarketing? É uma nova ciência. É uma mistura de bioquímica, marketing e psicologia. Você não encontra isso em lugar nenhum. Não tem curso disso em lugar nenhum.
Isso é mais sutil, é mais sofisticado, é uma venda diferente. O que é neuromarketing? Atualmente considerada a ciência mais sofisticada do marketing. O neuromarketing ensina truques psicológicos para influenciar o cérebro humano a desejar e consumir seus produtos. Cara, o módulo de neuromarketing é maravilhoso no universo digital. Você vai aprender uma modalidade de marketing que você nunca viu na sua vida. Professor, estou vendo que não é mais do mesmo, né? Muita gente só vai te ensinar branding. E eu te ensino branding também lá. Branding, ó, construção de marca. O que é marca? Faz assim, vai. Memória, atenção, repetição, coração, alcance. Isso é branding, marca. Agora, Primal Branding são 17 princípios que transformam pessoas ou empresas em verdadeiras religiões. Você não vai ter simplesmente compradores ou clientes. Você vai ter fãs e evangelizadores da sua marca se você aprender os 17 princípios do Primal Branding. Gilberto, o que mais que tem lá dentro? Vai. Universo digital, você ainda vai encontrar storytelling, a arte de contar histórias. Se você entende de, faz assim com a mão de novo, paint. O que é paint? Vai, personagem, enredo, narrador, tempo e espaço. Se você cria narrativas, storytelling, principalmente para os seus lançamentos, você amplifica as vendas dos seus cursos. Gilberto, storytelling é a arte de contar histórias. E eu vou te ensinar o script perfeito da estratégia milenar que mais propagou ideias, expandiu civilizações e nos últimos anos se tornou a maior responsável por faturamentos bilionários no mercado digital. Como assim faturamentos bilionários? Gente, Elon Musk, quando fala que vai levar o pessoal para Marte, isso é storytelling. Se eu te contar as estratégias de storytelling que o pessoal utiliza por aí, você nem sabe o que é storytelling? Só que agora, isso aqui que ficava preso só em grandes agências de publicidade, que ficava restrito a pouquíssimas pessoas, agora esse conteúdo todo mundo vai ter acesso a ele. O que mais que eu vou aprender lá dentro do universo digital? Vai lá, Gilberto. Passa para mim, por favor. Design. Se você é designer e quer se aprofundar mais, ou se você não é designer e quer aprender, pelo menos os fundamentos de design, para fazer uma peça ali para não depender de ninguém, vai. Aprenda a expandir seu processo criativo, dominar ferramentas como Photoshop, Illustrator e desenvolver de forma simples e sofisticada uma comunicação impossível de ser ignorada. Posso te contar? Design é igual vitrine de uma loja. Quando você vai andando no shopping, olha, para e olha de novo, uau! Porque ela chamou a atenção. Design é tudo. Posso te contar? Design vende mais que copy. Beleza vende. Por isso que design é tão importante. Professor, eu já estou vendo que eu tenho uma empresa e eu vou ter que comprar esse curso aí para os meus colaboradores. Faça isso. Esse aqui é o Universo Digital 2.0. No 1.0, a maioria do pessoal que comprou eram donos de empresa que passaram para os seus colaboradores e eles assistiam juntos. Era muito emocionante ver os stories. O pessoal ia marcando a gente, todo mundo assistindo o curso. Isso é capacitação para o Brasil. Isso é ensinar para o Brasil novas profissões. É você não ter que depender de ninguém. Gilberto, o que é vídeo? Mais de 80% dos conteúdos consumidos na internet são em vídeo. Aprenda métodos audiovisuais profissionais de roteirização, captação e edição para criar vídeos que bombem na internet. E não é comigo não, é com o time inteiro da Space Edu, a melhor escola de marketing do país. E mais... programação. Posso te contar uma coisa? Se você aprende a programar, já pode esperar para ganhar pelo menos 15 mil reais por mês. Hoje em dia o que mais falta são desenvolvedores, são programadores no mercado. Você vai lá na Faria Lima, você vai lá na Paulista, um CTO ganha 30 pau por mês. Então vai, a demanda que mais cresce no mercado de trabalho é por bons desenvolvedores. Aprenda passo a passo de como se tornar um dos profissionais mais requisitados e mais bem pagos do mercado. Outra, você vai aprender uma coisa, passei. E-commerce. Se você tem loja e aprende a montar uma loja virtual, você vai quadruplicar, você vai multiplicar por 10 seu faturamento. Então lá dentro a gente te ensina o passo a passo de como começar a sua loja online e crescer o seu e-commerce, montando até mesmo um marketplace. Gilberto, e eu não poderia deixar de lado as milenares, as centenárias, melhores estratégias de vendas. Eu vou te ensinar tudo, gente, sobre venda, absolutamente tudo. Você vai se tornar o melhor vendedor desse país. Junta esse módulo de vendas com tudo que tem no universo digital, ninguém vai te segurar. Você vai dominar de fato o universo. A terra vai ficar pequena para você.
Ó, dos gatilhos mentais ao spin selling, aprenda as táticas de vendas mais avançadas de cada etapa da jornada do consumidor e construa um funil de vendas de altíssima conversão. Funil de vendas. Eu vou te ensinar as estratégias de cada etapa do funil. Bem-vindos ao universo digital. Gilberto, quer dizer que a gente ainda vai ganhar presentes? Sim. Além de aprender todas as modalidades do marketing que existem em um lugar só, isso é um conceito que a Space Edu trouxe para o Brasil, chama All in One. Tudo em um lugar só. Você não vai mais precisar ficar comprando curso de tráfego, curso de design, curso de copy, curso de lançamento, curso não sei o quê. Você vai ter tudo em um lugar só, sem gastar rios de dinheiro. Ou seja, mais praticidade, agilidade, velocidade, confiança, segurança que você está sendo acompanhado pelas pessoas certas. Vamos lá, ainda tem alguns presentes que vocês vão ganhar. Primeiro, quem é Clube 7 em Ponto, escreve aqui, vai, só o Clube 7 em Ponto. Só o Clube 7 em Ponto. Todas as aulas do Clube 7 em Ponto, absolutamente todas. Vocês me pediram, Gilberto, pelo amor de Deus, deixa essas lives gravadas. A gente gravou e vai disponibilizar para vocês o Universo Digital, tá bom? Todas elas, ó, 7 princípios para se tornar mais conhecido e influente na internet, 10 truques de oratória para encantar as pessoas, 15 estratégias para crescer sua audiência nas redes sociais, 7 passos para vender seu conhecimento na internet, como montar um planejamento de conteúdos para as redes sociais, os truques psicológicos para vender qualquer coisa. Gente, é coisa demais aqui. Só o que você vai investir no Universo Digital já valeria só essas aulas aqui do Clube 7 em Ponto. Quem acompanhou sabe do que eu estou falando. Vai lá, você ainda vai receber as Space Tools. O que são Space Tools? São as planilhas de gerenciamento de atividades que a gente usa aqui dentro, para você não ter mais um marketing amador, e sim um marketing profissional. Gilberto, o que vocês usam aí? Bullseye Framework. Isso aqui é uma planilha para você ter tração de crescimento. Eu te explico isso dentro do curso. Isso aqui, ó, é o Business Model Canvas. Se você está naquela fase de montar um negócio, eu vou te ensinar a fazer isso aqui do zero, para você não começar com um passo errado. Vai lá, isso aqui é o mais importante. No módulo 1, para quem já é do Universo Digital, inclusive está assistindo essa live, no módulo 1 eu falo sobre conteúdo. E lá no conteúdo eu ensino mapa 3C, que é conteúdo, canal e calendário. Isso aqui é para você montar sua programação de conteúdos. É aqui que você vai colocar o taco, conteúdo técnico, de autoridade, conexão e quebra de objeções. Então, isso aqui está lá dentro do universo também. Vai lá, mapa 3D, para você fazer estudo da sua persona. Dores, dúvidas, desejos. Eu vou te ensinar como montar o mapa 3D, tanto para conhecer seu ICP, que é o Ideal Customer Profile, que é o perfil do cliente ideal, quanto para montar vídeos de vendas, para montar copies persuasivas. Professor, isso aqui, esse é o famoso Primal Branding. Gente, é isso aqui que faz grandes influenciadores serem seguidos por milhões de pessoas. É isso aqui que faz Anitta ser Anitta, é isso aqui que faz Harvard ser Harvard, é isso aqui que cria verdadeiras religiões hoje na internet. E eu vou te ensinar cada princípio desse. E o último são os arquétipos. Quando você aprender sobre arquétipo, você vai ter um marketing tão sofisticado que você vai esquecer esse monte de arroz com feijão que você vê por aí. Vai lá. Além disso, um outro presente fundamental. Você vai crescer sua empresa. Você vai precisar de ter um time de marketing. Eu vou te ensinar como recrutar, onde encontrar, Gilberto, um editor de vídeo, onde encontrar um copywriter, onde encontrar um gestor de tráfego. Eu não encontro esse povo. Eu vou te ensinar onde encontrar, recrutar, gerir, reter esse time de talentos. Se você não tem um time de marketing digital na sua empresa, você fica refém de quem vai? De agências. E existem 10% de agências muito boas, mas 90% das agências, elas atendem um monte de clientes e não te atendem direito. Aí você muda para agência 2, não te atende direito. Agência 3, não te atende direito. Até que você percebe que você precisa montar uma agência interna. Daí eu vou te ensinar como fazer essa gestão digital dentro da sua própria empresa. Outro presente que você vai ganhar, esse aqui, meu amigo Roberto Chiniachik, vai me ajudar. É um curso completo, chama Você Aplaudido de Pé. Como perder o medo de falar em público, aumentar seu poder de comunicação e influência e ser aplaudido de pé. Gente, o medo de falar em público, sabe que é maior que o medo de morrer? As pessoas tremem ao falar em público. E eu vou te ensinar como acabar com esse medo.
porque comunicação é uma das principais habilidades que você precisa para ter sucesso na vida. Um outro presente que vocês vão ganhar, o Space Zap. O que é o Space Zap? Talvez vocês saibam disso já, mas hoje o WhatsApp é o principal canal de vendas da internet. Você consegue montar uma estratégia completa para ganhar milhões simplesmente com o WhatsApp. Você vai ter um curso completo dentro do universo digital sobre automação de WhatsApp. Além disso, ainda tem mais presente, não acaba presente. Você vai ter o Universo Club. O Universo Club é a nossa comunidade. São aulas ao vivo. Uma vez por mês a gente se encontra e eu vou dar uma super aula para vocês, além de tirar dúvidas de vocês. A primeira, inclusive, aconteceu ontem. Eu mostrei 15 estratégias de como fazer um lançamento de 7 dígitos. Eu tinha prometido que eu ia ensinar 8, ensinei 15. Gilberto, eu perdi, eu não entrei no Universo Digital. Calma que tem um módulo que fica gravado essas aulas, tá bom? Módulo 15. Então quem perde as aulas ao vivo, vai lá no módulo 15 que elas ficam gravadas lá, tá bom? E essa aula aqui, inclusive, eu acho que a gente pode colocar também lá no Universo. Essa aula eu vou colocar no Universo Digital, tá? Essa aula, e muita gente pediu aquela aula de sexta-feira. Vamos colocar lá dentro para eles também, tá bom? Então Universo Club, uma vez por mês a gente vai se encontrar. Sabe por quê? Você não vai caminhar sozinho. Você vai caminhar em comunidade, em tribo, de mão dada, tá bom? Show. O que mais? Passa aí para mim, tem tanto presente que não tá nem passando aqui mais. Uau! Gente, olha essa turma. Isso aqui é o seguinte, eu reuni alguns amigos que eu tenho de áreas distintas para te ajudar a crescer o seu negócio. Gilberto, você chamou quem? Vai. Eu chamei Paulo Vieira para falar sobre inteligência emocional para empreendedores. Você que é empreendedor, como ter uma mente blindada aos problemas? Como ter uma mente inabalável? É ele que vai te ajudar nisso. Eu chamei Marcos Marques, especialista em gestão de empresas. Eu chamei Jean-Guy Diniz, um bilionário que vai te ensinar, além de uma história inspiradora, as 12 chaves do Código Secreto da Riqueza, que inclusive eu ajudei a montar esse livro junto com ele. Vai lá, você vai ter aula com o João Kepler. Você que é startupeiro, está montando um startup agora, está precisando de investimento, como passar por Series A, Series B, como é que você vai pegar rodadas de investimento para crescer? Esse cara vai te ensinar como captar investimento. Gilberto, Roberto Chiniachic, um dos maiores vendedores de livro desse país, vai te ensinar os segredos dos palestrantes de sucesso. Esse aqui, gente, é o cara que mais ganhou dinheiro na vida com palestras e com a venda de livros. Ele é um dos donos da editora Gente, que inclusive vai sair o livro do Gilberto já já. Christian Barbosa, um dos maiores nomes sobre produtividade. Ele vai te ensinar como ter, vai, tarefas. Muito urgente, urgente, muito importante, importante, como delegar, como fazer aquilo agora, como fazer aquilo depois. É ele que vai te ensinar isso. Um dos ícones de franquias no Brasil é esse cara aqui, ó. O nome dele é Reinaldo Zanon. Se você está afim de crescer seu negócio através de franquias, é ele que vai te ensinar isso tudo. Gilberto, quanto que eu tenho que pagar por isso tudo? Isso aqui, gente, é um presente que você está ganhando pelo Universo Digital. Se você entrar no Universo Digital, você vai ganhar tudo isso aí de presente. Vai lá, Roberto Navarro. Um dos maiores especialistas em investimentos e inteligência financeira. Ele vai te ensinar a desenvolver o que é inteligência financeira. Aprender a ganhar, gastar, poupar, investir e doar. Roberto Navarro, um ícone. Eu lembro quando eu tinha 12 anos de idade, os vídeos dele no YouTube já eram super bombados. É um dos caras que mais vendiam curso. Paulo Musi, uma das maiores referências em saúde e performance do país. Ele vai te ensinar os princípios de uma vida saudável. Não adianta nada você só ficar alimentando o seu cérebro. Seu cérebro mora dentro do seu corpo. Seu corpo é a sua primeira casa. Você tem que cuidar do seu corpo também. E ele vai te ensinar como fazer isso. Professor, tem mais presente? Ricardo Eletro. O Ricardo Nunes, ele chegou a faturar 12 bilhões por ano antes de sair da Ricardo Eletro. Ele tem toda uma história para te contar sobre o varejo. Então você que mexe com varejo e quer aumentar suas vendas, é ele que vai te ensinar a fazer isso. Vai lá, esse cara aqui chama Breno Perrucho, de um canal chamado de Jovens de Negócios.
jovens de sucesso. Vai lá, como iniciar um negócio de sucesso. Essa aula do Breno ficou incrível, tá? Para você que aprendeu passo a passo de como começar um negócio, essa aula dele ficou maravilhosa. Gilberto, Francesco, ele vai ensinar o quê? Investimento em bolsa. Como é que eu faço para investir na bolsa de valores? É esse cara aqui. Mas como é que eu vou receber isso aí tudo de presente, Gilberto? Pois é presente para você, tá? Mas quanto que custa isso? Aí você vai perguntar qual que é o preço disso. Deixa eu te contar. Não é sobre preço, tá? É sobre valor. Como dominar as novas habilidades que fazem você, sua empresa, se destacarem, se diferenciarem e faturarem muito mais. Agora eu te pergunto, qual que é o preço de você não aprender isso? Se você acha que isso é caro, caro mesmo é a ignorância de não saber isso. Sabe qual que é a pior coisa que existe? É quando pessoas, às vezes, muito mais novas, menos capacitadas, menos experientes, ganham muito mais dinheiro que você. Sabe por quê? Porque elas sabem as coisas certas. Para você viver hoje na internetosfera, se você não domina as habilidades digitais, você está fora. Gilberto, vai lá. Qual o investimento que eu vou fazer para levar tudo isso? 12 parcelas de R$243,43. Gente, eu fiz uma conta. Essa mensalidade de 243 por dia, sabe quanto é que dá? R$8. Sabe o que é R$8? É isso aqui, ó. Tá vendo isso aqui? Isso aqui é um copinho de Starbucks. Um copinho de Starbucks do café é no mínimo R$15. Eu tô te falando que você vai levar o melhor curso da melhor escola de marketing digital. Ainda vai ter esse monte de presentes. Pela metade do preço de um cafezinho de Starbucks que você toma todos os dias. Eu falo para a turma aqui, vocês tomam Starbucks todos os dias. Vocês poderiam, pela metade do preço, estar fazendo universo digital. Mas eles são professores já do universo, eles não precisam comprar. Mas fica a dica. Você quer investir no seu crescimento, da sua família e do seu negócio? Invista no lugar certo. Economize aqui e invista ali. Conhecimento e sabedoria valem ouro. Gilberto, esse é o plano Silver, não é? O que, que é o plano Silver? Você vai levar o Universo Digital, o Clube 7 em Ponto, as planilhas da Space Tools, o Universo Club, que é a nossa comunidade, Space Zap, o treinamento pelo WhatsApp, você aplaudido de pé aquele curso de comunicação, curso de gestão digital, além de todas as aulas com os meus amigos por esse valor. Só que tem um detalhe. A gente preparou um outro plano para vocês também. Que plano é esse? É o plano Gold. Gilberto, o que é o plano Gold? Tá vendo isso aqui? Pois é. Gente, o plano Europa é a imersão mais desejada pelos maiores empreendedores do Brasil. Depois você coloca planoeuropa.com.br. Você vai notar que os maiores empresários do Brasil já passaram por esse treinamento. Gilberto, eu posso ter oportunidade também de passar? Sim. O Europa, ele tem um valor de R$20.000. E você, só nesse exato momento que está me vendo, tem a oportunidade de levá-lo por R$4.000. Quer dizer, professor, que se eu levar o Universo Digital mais o Europa, você vai pagar uma mensalidade de R$12.633. Você vai ter acesso a tudo, ao Universo Digital, a todos os presentes e ainda vai sentar em uma cadeira com os maiores empresários do Brasil. Vou soltar um vídeo só para você sentir um pouquinho o que é o Europa, tá? Sente aí, vai. Vou soltar o vídeo, ó. Fiz o último curso dele e eu consegui bater 6 dígitos em 20 minutos no meu último lançamento. Foi muito bom poder conviver com uma pessoa que nem ele, que tem um nível absurdo de conhecimento, de cultura. Um cara que tem uma facilidade de ensinar gigante. Recomendo para você, se você está vendo aí, está na dúvida ainda, vem aqui, faz, você não vai se arrepender. Na primeira edição, faturamos R$150.000. Você pegou na minha mão, me ajudou aí a entender esse mundo digital, a conectar com as pessoas, o quanto você tem capacidade de organizar, de botar os métodos, né? Porque às vezes a gente tem muita conhecimento, mas tem dificuldade de organizar. Consegui obter resultado imediato. O networking que eu fiz antes, no primeiro Europa, me proporcionou vários e vários negócios, inclusive para mim o investimento foi pago rapidamente.
Legal, ó. E, gente, uma coisa que a gente percebeu. Muito mais que o Europa, o que o pessoal quer também é um acompanhamento. Por isso que a gente criou uma outra coisa para você também. Olha só. Tem o plano Platinum, que é um outro plano, que é 12 de 535. Esse plano, além do universo digital e todos esses presentes aqui que você vai ganhar, você vai receber o programa MAPA. O que significa MAPA? Mentoria, acompanhamento, planejamento e ação. O programa MAPA é um programa de 3 meses, onde eu vou te encontrar pelo Zoom 2 vezes por mês. Você vai me falar sobre o seu negócio. Eu vou te ajudar, vai, te mentorando a crescer seu negócio. Eu vou te ajudar, vai, fazendo o acompanhamento do seu crescimento, montando planejamento e acompanhando as suas ações durante 3 meses. Esse mapa acabou de sair do forno, ele é fresquinho. Por conta de um monte de empresários me pedindo isso o tempo inteiro, eu resolvi fazer esse tipo de mentoria. Então, 2 vezes por mês, você vai aparecer lá na minha frente no Zoom e eu vou conversar tete a tete com você durante 3 meses. Gilberto, depois eu quero renovar e continuar com você como meu mentor. Tá ótimo, você pode renovar, mas a princípio são 3 meses de mapa. Gilberto, quanto que eu vou pagar por isso? R$535 por mês. E posso te contar, como a gente é meio louco aqui, a gente falou assim, vamos entregar tudo que a gente tem para esse pessoal? Vamos. Gente, olha o que a gente criou. O plano Diamond. Sabe o que é o Diamond? Ele de verdade não é só o universo. Ele é o multiverso. Você vai levar todo o universo digital, todos os presentes, vai fazer parte do plano Europa, vai ter sua cadeira ali com os maiores empresários do Brasil e ainda vai receber essa mentoria, acompanhamento, planejamento e ação durante 3 meses. É tudo, universo digital, presentes, Europa e mapa por uma mensalidade de R$828 por mês. Posso te contar? Tem gente que paga na faculdade R$5.000, R$3.000, R$2.000, passa ali 5 anos aprendendo um monte de conteúdo técnico ou teórico que quando ele chega no mercado de trabalho, ele não sabe como fidelizar cliente, ele não sabe como montar marca, ele não sabe como vender, ele não sabe como escalar. Isso aqui é conteúdo prático, direto ao ponto, para você vender mais, ganhar mais dinheiro, conseguir liberdade financeira, a riqueza que você sempre sonhou. Além de estar do lado das pessoas mais influentes e relevantes, e ainda ter um programa completo de acompanhamento. Gilberto do céu, agora eu não sei qual eu escolho. Passa para essa câmera de cá, por favor. Vamos lá. Tá aqui. Você tem o plano Silver, universo digital, 12 vezes de 243. Plano Gold, universo digital, mais o Europa, 12 vezes de 633. Você tem o plano Platinum, universo digital, mais o mapa, 12 vezes de 535. Ou você pode levar tudo isso por 12 parcelas de R$800. Agora a escolha está na sua mão. Deve ter agora um QR Code na tela, ou lá no link da bio do meu Instagram também. Esse QR Code você pode apontar, você vai cair direto para a página, você pode escolher o seu plano. Talvez tenha um telefone de WhatsApp, se você tiver alguma dúvida, você pode entrar em contato agora com o pessoal do WhatsApp. E eu posso te falar uma coisa? Você tem que me responder sempre 3 perguntas. Número 1, qual que é seu sonho? Segundo, qual que é o significado desse sonho para a sua vida? E terceiro, qual que é o preço que você está disposto a pagar para realizar esse sonho? Uma coisa eu posso te garantir. Às vezes você ainda não está levando a vida que você sonha por conta de PCR. Pessoas erradas que você anda, conteúdos novos que você não adquire e riscos que você não corre. Gilberto, eu acho arriscado investir nisso aqui. Não tem problema, tem garantia. Você vai entrar, se você não gostar, é só você pedir seu dinheiro de volta. Experimenta. Você vai ver que você vai adorar isso. Só que você tem que parar de focar no R do risco e focar no R do resultado. Porque todo grande resultado vem antes com risco. Pessoas que não tomam risco não têm grandes resultados. E posso te falar, você não está fazendo isso por você. Você está fazendo isso pela sua família, pelo seu futuro. Porque lá no final da vida, você vai ser um senhorzinho ou uma senhorinha e vai ter um monte de netinho ao seu redor. E elas vão pedir sabe o que para você?
Vovô, vovó, conte histórias pra gente. Que tipo de história que você vai querer contar? Histórias de orgulho? Sucesso? Ou histórias de vergonha, medo e inação? Esteja disposto a fazer aquilo que ninguém faz e tenha resultados que ninguém tem. Bem-vindos ao universo digital. Gilberto, nesse exato momento, eu estou entrando para fazer minha compra. Se você comprar agora, já pode mandar aqui, ó, comprei. Ó, Fábio acabou de falar, estou no Diamond, seja muito bem-vindo. Se eu fosse escolher, pela diferença de mensalidade, eu não vou dar a minha opinião, não. Quer dizer, eu vou dar. Se eu fosse escolher, eu levaria tudo. Absolutamente tudo. Sabe por quê? Porque isso aqui vai te dar um crescimento exponencial. Isso aqui não é curso que você compra aqui, curso que você compra ali, curso que você compra para lá. Isso aqui, gente, é um investimento só, tudo em um único lugar que você precisa para crescer e para ser uma pessoa de sucesso. Eu lembro que com 14 anos de idade, falei para o meu pai assim, pai, quero ser professor. Ele falou assim, você não vai ser professor porque professor é pobre. Daí eu olhei no fundo do olho dele e falei assim, pai, então eu vou ser o primeiro professor do Brasil rico. E posso te contar, eu tenho cada vez mais transformado outros professores em profissionais ricos. Porque uma coisa o Brasil agora começou a valorizar, o poder da sabedoria e do conhecimento. Se você vai investir em algum lugar, posso te pedir uma coisa? Invista em autoconhecimento e conhecimento primeiro. Antes de investir em vaca, antes de investir em imóvel, antes de investir em qualquer outra coisa, invista em autoconhecimento e conhecimento. Porque esse ouro ninguém te tira. Agora olhando no fundo dos seus olhos, a decisão está na sua mão. Você pode agora fechar essa página como se nada tivesse acontecido. Você pode continuar com essa vida que você está levando, comprando um monte de curso por aí e não tendo o resultado que você quer. Ou você pode tomar a melhor decisão da sua vida hoje, que é entrar para o universo digital e alcançar resultados que você jamais imaginou que um dia iria conquistar. QR Code na tela, número de WhatsApp na tela, link da bio do Instagram. A decisão está na sua mão, de no final da vida contar histórias de orgulho ou histórias de vergonha. Agora é com você. Um beijo no seu coração e a gente se vê em breve. Valeu! Abra um pouco os olhos. Olhe para tudo ao seu redor. E me responde uma coisa. O mundo já é digital. E você? Estratégias do passado não funcionam mais. O marketing do passado não funciona mais. E nessa nova era do marketing digital, amadores não têm vez. Cada área requer profissionais preparados e atualizados para o mercado. E a necessidade de formar um time de talentos não é mais uma tendência, é uma pendência. Agora imagine conseguir formar todos esses profissionais em um único lugar. Bem-vindos ao Universo Digital. Abra um pouco os olhos. Olhe para tudo ao seu redor e me responde uma coisa.
O mundo já é digital. E você? Estratégias do passado não funcionam mais. O marketing do passado não funciona mais. E nessa nova era do marketing digital, amadores não têm vez. Cada área requer profissionais preparados e atualizados para o mercado. E a necessidade de formar um time de talentos não é mais uma tendência, é uma pendência. Agora imagine conseguir formar todos esses profissionais em um único lugar. Bem-vindos ao Universo Digital. Abra um pouco os olhos. Olhe para tudo ao seu redor. E me responde uma coisa. O mundo já é digital. E você? Estratégias do passado não funcionam mais. O marketing do passado não funciona mais. E nessa nova era do marketing digital, amadores não têm vez. Cada área requer profissionais preparados e atualizados para o mercado. E a necessidade de formar um time de talentos não é mais uma tendência, é uma pendência. Agora imagine conseguir formar todos esses profissionais em um único lugar. Bem-vindos ao Universo Digital. Abra um pouco os olhos. Olhe para tudo ao seu redor. E me responde uma coisa. O mundo já é digital. E você? Abra um pouco os olhos. Olhe para tudo ao seu redor. E me responde uma coisa. O mundo já é digital. E você? Estratégias do passado não funcionam mais. O marketing do passado não funciona mais. E nessa nova era do marketing digital, amadores não têm vez. Cada área requer profissionais preparados e atualizados para o mercado. E a necessidade de formar um time de talentos não é mais uma tendência, é uma pendência. Agora imagine conseguir formar todos esses profissionais em um único lugar. Bem-vindos ao Universo Digital. Abra um pouco os olhos. Olhe para tudo ao seu redor. E me responde uma coisa. O mundo já é digital. E você?
Estratégias do passado não funcionam mais. O marketing do passado não funciona mais. E nessa nova era do marketing digital, amadores não têm vez. Cada área requer profissionais preparados e atualizados para o mercado. E a necessidade de formar um time de talentos não é mais uma tendência, é uma pendência. Agora imagine conseguir formar todos esses profissionais em um único lugar. Bem-vindos ao Universo Digital. Abra um pouco os olhos. Olhe para tudo ao seu redor. E me responde uma coisa. O mundo já é digital. E você? Estratégias do passado não funcionam mais. O marketing do passado não funciona mais. E nessa nova era do marketing digital, amadores não têm vez. Cada área requer profissionais preparados e atualizados para o mercado. E a necessidade de formar um time de talentos não é mais uma tendência, é uma pendência. Agora imagine conseguir formar todos esses profissionais em um único lugar. Bem-vindos ao Universo Digital. Abra um pouco os olhos. Olhe para tudo ao seu redor e me responde uma coisa. O mundo já é digital. E você? Estratégias do passado não funcionam mais. O marketing do passado não funciona mais. E nessa nova era do marketing digital, amadores não têm vez. Cada área requer profissionais preparados e atualizados para o mercado. E a necessidade de formar um time de talentos não é mais uma tendência, é uma pendência. Agora imagine conseguir formar todos esses profissionais em um único lugar. Bem-vindos ao Universo Digital. Abra um pouco os olhos. Olhe para tudo ao seu redor e me responde uma coisa. O mundo já é digital. E você? Estratégias do passado não funcionam mais. O marketing do passado não funciona mais. E nessa nova era do marketing digital, amadores não têm vez. Cada área requer profissionais preparados e atualizados para o mercado. E a necessidade de formar um time de talentos não é mais uma tendência, é uma pendência. Agora imagine conseguir formar todos esses profissionais em um único lugar. Bem-vindos ao Universo Digital.
abra um pouco os olhos. Olhe para tudo ao seu redor. E me responde uma coisa. O mundo já é digital. E você? Estratégias do passado não funcionam mais. O marketing do passado não funciona mais. E nessa nova era do marketing digital, amadores não têm vez. Cada área requer profissionais preparados e atualizados para o mercado. E a necessidade de formar um time de talentos não é mais uma tendência, é uma pendência. Agora imagine conseguir formar todos esses profissionais em um único lugar. Bem-vindos ao Universo Digital. Abra um pouco os olhos. Olhe para tudo ao seu redor. E me responde uma coisa. O mundo já é digital. E você? Estratégias do passado não funcionam mais. O marketing do passado não funciona mais. E nessa nova era do marketing digital, amadores não têm vez. Cada área requer profissionais preparados e atualizados para o mercado. E a necessidade de formar um time de talentos não é mais uma tendência, é uma pendência. Agora imagine conseguir formar todos esses profissionais em um único lugar. Bem-vindos ao Universo Digital. Abra um pouco os olhos. Olhe para tudo ao seu redor. E me responde uma coisa. O mundo já é digital. E você? Estratégias do passado não funcionam mais. O marketing do passado não funciona mais. E nessa nova era do marketing digital, amadores não têm vez. Cada área requer profissionais preparados e atualizados para o mercado. E a necessidade de formar um time de talentos não é mais uma tendência, é uma pendência. Agora imagine conseguir formar todos esses profissionais em um único lugar. Bem-vindos ao Universo Digital. Abra um pouco os olhos. Olhe para tudo ao seu redor. E me responde uma coisa. O mundo já é digital. E você? Estratégias do passado não funcionam mais. O marketing do passado não funciona mais. E nessa nova era do marketing digital, amadores
não tem vez. Cada área requer profissionais preparados e atualizados para o mercado. E a necessidade de formar um time de talentos não é mais uma tendência, é uma pendência. Agora imagine conseguir formar todos esses profissionais em um único lugar. Bem-vindos ao Universo Digital. Abra um pouco os olhos. Olhe para tudo ao seu redor. E me responde uma coisa. O mundo já é digital. E você? Estratégias do passado não funcionam mais. O marketing do passado não funciona mais. E nessa nova era do marketing digital, amadores não têm vez. Cada área requer profissionais preparados e atualizados para o mercado. E a necessidade de formar um time de talentos não é mais uma tendência, é uma pendência. Agora imagine conseguir formar todos esses profissionais em um único lugar. Bem-vindos ao Universo Digital. Abra um pouco os olhos. Olhe para tudo ao seu redor e me responde uma coisa. O mundo já é digital. E você? Estratégias do passado não funcionam mais. O marketing do passado não funciona mais. E nessa nova era do marketing digital, amadores não têm vez. Cada área requer profissionais preparados e atualizados para o mercado. E a necessidade de formar um time de talentos não é mais uma tendência, é uma pendência. Agora imagine conseguir formar todos esses profissionais em um único lugar. Bem-vindos ao Universo Digital. Abra um pouco os olhos. Olhe para tudo ao seu redor e me responde uma coisa. O mundo já é digital. E você? Estratégias do passado não funcionam mais. O marketing do passado não funciona mais. E nessa nova era do marketing digital, amadores não têm vez. Cada área requer profissionais preparados e atualizados para o mercado. E a necessidade de formar um time de talentos não é mais uma tendência, é uma pendência. Agora imagine conseguir formar todos esses profissionais em um único lugar. Bem-vindos ao Universo Digital.
abra um pouco os olhos. Olhe para tudo ao seu redor. E me responde uma coisa. O mundo já é digital. E você? Estratégias do passado não funcionam mais. O marketing do passado não funciona mais. E nessa nova era do marketing digital, amadores não têm vez. Cada área requer profissionais preparados e atualizados para o mercado. E a necessidade de formar um time de talentos não é mais uma tendência, é uma pendência. Agora imagine conseguir formar todos esses profissionais em um único lugar. Bem-vindos ao Universo Digital. Abra um pouco os olhos. Olhe para tudo ao seu redor. E me responde uma coisa. O mundo já é digital. E você? Estratégias do passado não funcionam mais. O marketing do passado não funciona mais. E nessa nova era do marketing digital, amadores não têm vez. Cada área requer profissionais preparados e atualizados para o mercado. E a necessidade de formar um time de talentos não é mais uma tendência, é uma pendência. Agora imagine conseguir formar todos esses profissionais em um único lugar. Bem-vindos ao Universo Digital. Abra um pouco os olhos. Olhe para tudo ao seu redor. E me responde uma coisa. O mundo já é digital. E você? Estratégias do passado não funcionam mais. O marketing do passado não funciona mais. E nessa nova era do marketing digital, amadores não têm vez. Cada área requer profissionais preparados e atualizados para o mercado. E a necessidade de formar um time de talentos não é mais uma tendência, é uma pendência. Agora imagine conseguir formar todos esses profissionais em um único lugar. Bem-vindos ao Universo Digital. Abra um pouco os olhos. Olhe para tudo ao seu redor. E me responde uma coisa. O mundo já é digital. E você?